É isso aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o Robson e esse é o canal Schneider Garage. Galerinha, hoje vamos fazer a manutenção do Fusca aqui. O Fusquinha começou a fazer um barulho na suspensão. Eu passei numa poça d'água, num alagado de água assim, e começou a fazer barulho aí. Então agora vamos ver o que é esse barulho, vamos descobrir. Vamos ver como fazer para descobrir o que é o barulho e fazer a correção disso aí. Ó, o barulho que ele está fazendo é isso aqui, ó. Então a primeira coisa a fazer é uma inspeção visual. Geralmente a gente já consegue descobrir o problema numa inspeção visual. No caso do Fusca não tem buchas de borracha, nada desse tipo. Tem só os guarda-pó, mas se for um carro mais moderno, tiver bucha de borracha, a gente já vai olhar as buchas. Tem alguma coisa meio rasgada, meio feia assim, pode ser ela fazendo barulho. No caso do Fusca tem só esses guarda-pó. Tem aqui um guarda-pó aqui, ó, se entrar água, se entrar sujeira para dentro desse tubo aqui, ele pode começar a fazer barulho, gastar aqui dentro, começar a bater. E tem os guarda-pó dos pivô e do terminal de direção, que tá lá em cima. Se tiver algum deles rasgado, provavelmente vai ser ele que tá fazendo barulho. Tanto rangindo, como tá o meu aqui, como batendo. No caso, se a suspensão estiver batendo, o que vamos fazer? Vamos pegar uma alavanca e vamos forçar aqui, ó. Forçar todos os pivôs. Cuidar para não rasgar o guarda-pó, se ele estiver bom. E ver se tem folga, para descobrir qual que é. Se tiver um deles rasgado, já vai direto no que tiver rasgado, que provavelmente é ele. Então força todos eles com a alavanca e vê se tem algum batendo. No meu caso aqui, os guarda-pó estão todos eles bons. Eu já estava olhando aqui, não tem nenhum rasgado. Só que começou a fazer esse barulho aí. Então agora vamos ter que tentar descobrir de outra forma. Esse rangido é um pouco mais difícil de descobrir do que uma peça batendo. A peça batendo vem ali, força, e tu já vai ver ela com folga. Uma peça rangindo já é mais difícil, tem que ser no ouvido mesmo. Bom, aqui, como o barulho da suspensão é um rangido, não é nada batendo, então vamos ter que descobrir no ouvido mesmo o que pode ser que está rangindo aqui. Vai! Deu. Bom, o barulho aqui tá bem espalhado, eu não consigo identificar qual é a peça que tá rangindo. Eu vou botar a mão numa delas aqui e vou ver se eu consigo sentir alguma coisa vibrando. Vai! Deu? Também não consegui identificar. Outra opção que a gente pode... Outra coisa que a gente pode é usar uma chave. Usar uma chave de fenda, filtro, alguma coisa comprida, para tentar escutar o barulho. O que a gente faz? A gente encosta ela no ouvido, bem nessa parte do ouvido aqui, ó. E a outra ponta a gente bota na peça. A gente vai conseguir escutar o barulho melhor. Vai botando em cada ponto e vai ouvindo o barulho. Vou encostar lá e vou botar o ouvido aqui na chave, em cada uma das peças dos pivôs aqui, e vou tentar identificar qual deles que está fazendo mais barulho, aonde pode ser esse barulho. Vai! Vai! Bom, me parece ser esse pivô superior aqui. O barulho está mais alto nessa região do que nas outras regiões.
Então agora eu vou fazer uma coisa aí. A minha intenção não é trocar esse pivô, não faz muito tempo que eu troquei eles. Vou fazer um negócio aí para ver se eu consigo solucionar esse problema. Bom, tirei a roda e tá aqui o pivô que pode ser que seja a causa do barulho. Esse pivô faz pouco tempo que eu comprei, faz pouco tempo que eu troquei, não faz menos de um ano. Fiz uma revisão nessa suspensão. Ele é basicamente novo. O que pode ter acontecido aqui? Entrado água e a graxa que vem aqui dentro é bem pouca. Então com um pouco de água que entrou começou a fazer esse barulho aí. O certo é trocar esse pivô, porque é uma peça relativamente barata. Só que a mão de obra para trocar isso aqui é mais caro que a peça. E como o carro é meu e faz pouco tempo que eu troquei isso aqui, então eu vou fazer uma coisa aqui que não se faz, tá? Mas eu vou fazer. O que eu vou botar aqui? Eu já tinha comprado, já tinha encomendado os guarda-pó novo. Isso aqui é coisa que antigamente você ia em qualquer autopeça e comprava. Qualquer autopeça que chegasse tinha. Hoje em dia eu tô achando só na internet mesmo, Mercado Livre. Aqui na minha região não acha mais. Se tiver algum guarda-pó rasgado a gente troca. Mas o que eu vou fazer para resolver o rangido? Eu vou fazer um furo em cima do pivô. E vou botar uma graxeira em cima de todos eles. E vou engraxar. Tem algumas caminhonetas que vêm com o pivô original, que eu já vi com o pivô original ainda, e vem com graxeira em cima. E quando é trocado e botado o pivô paralelo, ele vem sem graxeira. Eu vou botar uma graxeira ali e vou engraxar esse pivô para tentar dar uma sobrevida a ele, porque basicamente novo esse pivô. Não tem folga, não tem nada. Então se tiver algum que tiver com o guarda-pó meio ruim eu já troco. E vou botar uma graxeira em todos eles e vou engraxar. Então agora sim, ó. Vamos dar uma limpada aqui em cima desse pivô que tem bastante barro. Não podemos deixar cair mais sujeira lá pra dentro, né? Bom, aqui na parte de cima do pivô, onde eu vou fazer o furo, já está bem limpo. Então agora eu vou fazer um furo. Então agora eu vou tentar fazer um furo bem no meio aqui. E vou fazer uma rosca. As minhas graxeiras ali é M6. Vou fazer uma rosquinha M6 bem no centro desse pivô aqui na parte de cima. Eu vou passar um pouco de banha, gordura, na ponta da broca. Ajuda a fazer o corte. E o cavaco que sair do pivô já gruda na broca, não cai pra dentro. Bom, agora eu vou fazer a rosca. O furo já tá feito. Vou usar o machinho na parafusadeira mesmo. E vou fazer a rosca ali. Vai cair um pouco de cavaco lá pra dentro, mas depois eu pego o aspirador de pó e dou uma sugada aqui e já vai puxar esse cavaco cair lá pra dentro tudo. Eu comecei a rosca com esse machinho que é mais pontudo, ó. Depois passei esse aqui, ó. Esse aqui já tá quebrado, tá bem curtinho. Mas esse tanto de rosca aqui já é suficiente pra graxeira. A graxeira tem bem pouquinha rosca. Agora eu tenho que sugar esse cavaco cair lá dentro. É pouquinha coisa, mas caiu um pouco.
não é interessante que isso fique lá dentro. Então, tem que limpar o máximo que eu conseguir lá dentro. Eu suguei um pouco, sugou um pouco, mas ficou um pouquinho de cavaco lá dentro. Tô usando um pedacinho de estopa com ganchinho, ó. Tô passando lá dentro. Tentar tirar o máximo que conseguir. Então é isso. A rosca tá feita, já tá bem limpinho lá dentro do furo. Vamos botar a graxeira aqui, ó. Dessa forma. Vamos dar um apertinho. E vamos botar a graxa aí pra dentro. Ó, engraxei o pivô, foi bem difícil, tive que ser em dois, eu segurei um segurou a ponta da engraxadeira lá em cima e outro bombou, sozinho eu não consegui. E pra surpresa, ó, a graxa vazou aqui, ó, não dava de ver antes, mas tinha um rasgadinho no guarda-pó aqui, ó. Antes eu não conseguia ver esse rasgado, agora vazou graxa ali, ó. Dá de ver que tem um rasgadinho pequenininho, mas tem ali, ó. Então agora o que eu vou ter que fazer? Vou ter que soltar esse pivô e vou ter que trocar esse guarda-pó aí. Bom, só que para trocar esse pivô, eu até consigo soltar o pivô daqui. Quando eu faço a troca de pivô, eu desmonto. Eu corto o pivô para tirar a bucha cônica. Mas como eu não posso estragar esse pivô, agora eu vou precisar de um sacador para soltar essa bucha cônica aqui. Os pivôs eu consigo soltar, mas a bucha cônica não vai ser tão fácil. Posso bater, mas daí amassa tudo, fica ruim. Então eu vou ter que providenciar um sacador para tirar essa bucha cônica daí. Aí por hora eu vou deixar assim. Essa semana, uma hora dessa, eu arrumo um sacador e eu troco isso aí. Eu tô com essas rodas aqui no meu Fusca, essas rodas não é do meu Fusca. Essas rodas aqui é da minha variante. Mas eu fiz uma viagem com a variante e troquei as rodas, porque esse pneu aqui já tá meio careca. Não tá oferecendo muita segurança, então para viajar eu botei as rodas do Fusca lá na minha variante. Queria botar pneu novo na variante, só que eu não achei mais desse pneu dessa marca aqui. Isso aqui é um Vitor. E não tem mais no mercado isso aqui. Existe um outro, exatamente igual, só que é outra marca. Só que o preço tá fora do comum. E aquele pneu convencional no Fusca já é ruim, tá? É horrível de andar aqui. Na variante é pior ainda, eu acho que a variante é muito grande. Não tem estabilidade nenhuma aquilo. Teria que ser um pneu desse mesmo. Esse pneu é um pneu radial 165/15. Só que estão cobrando quase R$800 num pneu desse. Com esse valor, pagar R$800 num pneu desse
Eu compro um jogo de aro e boto o pneu radial assim. E ainda me sobram uns pila. Então eu acho que eu não vou gastar com pneu de... Não vou gastar com esses pneus aí não. Tá muito caro. Fica bom. Pneu assim tem... O pneu é bom, tá? Estabilidade boa no carro e confortável. Mas não justifica o preço. Então tá aí. A roda tá no lugar. Agora vamos ver se parou aquele rangido. Então, realmente era o pivô que estava rangendo. O barulho da suspensão era o pivô mesmo. Faz umas 2 semanas que nós tivemos um problema lá na oficina, na Projecta. Uma Kombi com rangido parecido com esse. Lá tinha uma suspensão duplo A que a Projecta faz. Quem não conhece, vai lá no canal da Projecta e dá uma olhada. Só que era tudo novo. Todas as buchas das bandejas novas. Pivô novo, terminal de direção, tudo novo. Saímos para dar uma volta com o carro, foi feito alinhamento no carro, tudo novinho, instalado novo. Saímos para dar uma volta, andemos alguns quilômetros e o carro começou a apresentar um rangido igual a esse. Voltamos para a oficina, conferi tudo, todos os apertos, podia ter alguma coisa frouxa, né? Podia ter esquecido às vezes de apertar alguma coisa. Conferimos tudo, não tinha nada frouxo, tudo novinho, tudo certinho. A única coisa que não foi mexido foi os rolamentos de roda, porque quando a gente bota aquela suspensão duplo A da Projecta, a manga de eixo é aproveitada a mesma do carro. Então no rolamento, parte de freio, rolamento a gente não mexe. A gente só tira, instala umas buchas para instalar os pivôs da suspensão nova. Então o rolamento de roda fica o mesmo. Então a única coisa que podia estar fazendo algum barulho era rolamento de roda. Não roncava rolamento, não fazia nada. Só rangia. Então eu peguei a roda assim, ó, chacoalhei assim e dava aquele rangidinho. E fui procurando onde podia ser o rangido e a única coisa que podia estar rangindo era o rolamento. Ergui o carro, dei uma mexidinha na roda assim, tinha uma folga mínima mesmo no rolamento. Dei um apertinho, coisa pouca, saímos para andar com o carro e parou o rangido. Só que foi andado aí uns 2, 3 km e começou a rangir de novo. Então a gente voltou e fez a substituição do rolamento. Eu nunca tinha visto o rolamento rangir daquele tipo, mas aconteceu. Então lá a gente teve que trocar o rolamento. Eu até suspeitei que aqui pudesse ser o mesmo problema, mas não, aqui era o pivô. Então é isso. Então agora o próximo passo aqui é trocar esse guarda-pó, só que para isso eu vou ter que arrumar um sacador para tirar aquela bucha cônica dali. Vou botar graxeira nos outros pivôs, todos eles. Vou manter isso sempre bem engraxado. Isso não é coisa que eu faria para outra pessoa, tá? Isso eu vou fazer porque o carro é meu. Se alguém quiser fazer no seu carro, fique à vontade, né? Por sua conta em risco. Não faço isso para outras pessoas, só porque o carro é meu mesmo. Um pivô desse, estando sempre limpinho, com guarda-pó bom, sempre bom e bem lubrificado, isso é quase que eterno. Isso é que nem um rolamento. O rolamento só estraga se trabalhar seco. Um rolamento de caixa, por exemplo, caixa de Fusca aí, tem Fusca 40, 50 anos aí andando com caixa que nunca foi aberta. E quando é aberto o rolamento nem é trocado, porque aquele rolamento trabalha dentro do óleo, aquilo não estraga nunca. E um pivô é basicamente a mesma coisa, se ele estando lubrificado e limpinho, ele não estraga, dificilmente ele vai estragar. Então agora eu manter esses pivôs sempre bem engraxados, vou botar graxeira em todos eles, manter sempre bem engraxado, com guarda-pó bom, a hora que rasga o guarda-pó já vai lá e troca.
Isso aí vai aguentar por muitos anos. Então é isso. Gostou do vídeo? Curte, compartilha, se inscreve no canal e até a próxima. Valeu!